Eu acredito que você não gostaria de ser atendido em um pronto-socorro ou pronto atendimento por um médico despreparado. Dependendo da circunstância, isso pode ocasionar o óbito de um paciente por imperícia. Esses eventos têm aumentado significativamente com a abertura indiscriminada de faculdades de medicina que não estão preparadas para oferecer uma formação adequada ao futuro médico. Pois bem, guardando as devidas proporções, isso vem ocorrendo com a abertura desenfreada de clínicas e franquias de transplante capilar. Em muitos desses locais, o médico fez um curso de fim de semana, não possui experiência cirúrgica e quem irá conduzir o procedimento são instrumentadores. Ademais, boa parte desses médicos não fazem a menor ideia de como lidar com uma complicação, como, por exemplo, a intoxicação por anestésico local ou uma parada respiratória, pois não sabe entubar um paciente ou desconhece completamente como e quando usar um desfibrilador. Além da possibilidade de existirem resultados inestéticos, o paciente pode correr riscos, inclusive de óbito. Infelizmente, começaremos a nos deparar com essas complicações, muitas vezes sérias, nos próximos anos.